Guardiões da Galáxia Volume 2, um filme que já tem conceito desde o título, né? Dirigido aqui mais uma vez por James Gunn, que tem, é o dono do projeto como um todo, vai. Protagonizado por Chris Pratt, Zoe Saldana, Dave Bautista, voz de Bradley Cooper, Kurt Russell e por aí vai. Mas antes de eu entrar propriamente no filme, dois recados. O recado número um é que se você sentiu falta, desculpe. Eu passei aí vários dias sem postar vídeos, né? Umas 2 semanas por aí, mas tô passando uns perrenguezinhos na vida. Vou superar, estou em vias de superar, e daí os vídeos vão voltar, já estão voltando, senão eu não estaria nem falando com vocês, né? E o número dois é que se você chegou agora, se inscreve nesse canal. Assim que você apertar o botão de se inscrever, aperta também o sininho, que aí você vai receber vídeos novos, né? A cada vídeo novo você vai receber uma notificação nas suas caixas de entrada, seja e-mail, celular, tablet ou seja lá o que for, certo? Agora de volta pro filme. Guardiões da Galáxia 2 me surpreendeu. Me surpreendeu porque muitos de vocês sabem, já que me acompanham no Rapadrocast, eu não sou muito fã do primeiro filme, né? Eu gosto do primeiro filme, reconheço o tanto de coisas fantásticas que ele tem, sobretudo o trabalho que ele fez com trilha sonora e como ele impactou o cinema como um todo, principalmente o cinema mais mainstream, as músicas orgânicas, né? Muda até a forma do crítico analisar um filme, porque se as músicas não vêm orgânicas como foram no Guardiões da Galáxia, o primeiro, a gente sempre fala, né? Não podia ter dado um play lá, muda, né? Muda o conceito de análise. Mas eu não gostei da direção um pouco reta demais do James Gunn. E apesar do filme ter conceito, né? Isso primeiro é um conceito que não é bem explorado pelo roteiro. O roteiro não consegue ir além, fica muito no beabá. Aqui não, no volume 2 não. O filme melhora de conceito. Eu vou falar muito essa palavra porque tem coisa demais, tem muita coisa, desde o mise-en-scène, né? Desde a organização de cena, passando pelo figurino, o título utilizar volume 2, tudo. Tudo no filme tem um conceito absurdo. Tudo é muito bem pensado. E aqui o roteiro acompanhou. Não é o ápice do inteligente, mas é um roteiro recheado, é um roteiro preenchido, é um roteiro que explora muito bem todos os seus personagens. Para mim, uma das coisas ápices do filme é que todos os personagens têm uma função relevante na história. E o roteiro tem uma linha, né? Tem um guião. O guião é a paternidade. Então a gente tem a Gamora e a Nebulosa, de certa forma, lutando por algo baseado em paternidade, que é do Thanos. Nós temos o Peter Quill junto com o Eagle, né, que é o personagem do Kurt Russell. A gente tem o Rocket Raccoon também, sem essa referência paternal, e isso acontecendo no meio do filme. O Groot com o Quill, ou com o Rocket, ou com a Gamora, né, por aí vai. O Drax nem se fala, ele é a paternidade em si, né, o problema, ele só tá ali por conta disso tudo. E daí o filme entrega nuances de cada um dos personagens, cara. Cada um dos personagens. A Gamora, que eu achava uma personagem extremamente problemática no primeiro, sem ritmo, cujas cenas de ação também não eram tão boas. Finalmente o James Gunn encontrou o tom dela. Se você pegar o Yondu, por exemplo, ele sai de um vilão apelão e tal, mas um cara bem escrachado e tudo, ele sai para um personagem que tem no mínimo, ele ganha no mínimo umas 3 camadas de aprofundamento. Mas ele também serve de guia na história para outras coisas. E mais uma vez, um personagem que não ia nem ser utilizado no filme. Então, James Gunn, parabéns, porque todo mundo tem funcionalidade na trama, todo mundo é importante. Por mais que em algumas cenas de ação não seja, mas todo mundo precisa estar ali para que aquilo tudo aconteça. Então, o que faltava no primeiro aqui tem de sobra. E é incrível como o James Gunn tem domínio sobre esse cenário, é incrível como o James Gunn domina cada pedacinho, cada florzinha. Ele é o ego, né? Desse filme, dessa franquia. Tanto que ele tá ganhando cada vez mais responsabilidade dentro da Marvel Studios. E é que cada coisinha parece muito bem pensada, muito bem arquitetada pelo James Gunn. O filme começa, inclusive, com ele mostrando algo que eu não tinha visto, uma direção segura. Ele filma numa câmera aberta, né, um plano geral, um carro vindo ao fundo, ele vai aproximando com muita calma, numa cena que no IMAX ficou apoteótica, linda, e é a primeira cena, a primeira sequência do filme. Depois, o prólogo mais bonito de todos os filmes da Marvel. Mini Groot dançando e mostrando que quando ele dá o play na música e a luta no fundo fica fora de foco, é o James Gunn dizendo que, ó, meu filme tem essas lutas aqui, mas é sobre o Mini Groot dançando. Meu filme tem os embates, tem as viradas de roteiro, tem. Tá aqui, tá acontecendo aqui atrás, tá embaçado. Mas é sobre a animação, é sobre a empolgação, é sobre a felicidade que existe na inocência do Mini Groot.
é um filme inocente. Não adianta puxar muito de Guardiões da Galáxia 2, porque ele mesmo fala, gente, eu tô na inocência aqui, me poupem de qualquer coisa que vocês venham a pensar sobre o meu filme. E mesmo assim, dá pra pensar muito sobre o filme dele. Mais à frente a gente encontra, principalmente com o personagem Drax, o tom da comédia. Um tom da comédia que no primeiro só funcionou da primeira vez, e aqui eu já assisti duas vezes esse filme, funcionou nas duas. O Drax, principalmente, tá de outro mundo. O Dave Bautista tirou todo o peso que tinha o personagem dele, né, de Drax, o Destruidor, e agora é o Drax, ou comediante, ou Monty Python. Risadas falsas, imitando vilão falso. É o cara que não fica ali só lamentando as coisas ruins da vida por ter encontrado novamente uma família. E ele fala isso no filme. A gente não é amigo, a gente é família. O Drax é um personagem muito maravilhoso nesse filme. O Drax, ele, em nenhum momento, ele se desconecta com tudo que tá acontecendo. Ele entende tudo que tá acontecendo, ele tá por dentro de tudo. E é bobo. Ele é um reflexo também do filme. Ele é bobo. Ele tem aquela estética mal, como o filme também tem, mas é bobo. O Drax é bobo, é o cara que ri, é o cara que faz piada, é o cara que inventa piada merda. E funciona muito bem. Guardiões da Galáxia é tão Drax quanto o Drax é Guardiões da Galáxia. A trilha sonora melhora. Por mais que eu não tenha gostado muito das músicas, eu prefiro a playlist do primeiro filme, mas aqui a trilha sonora é muito mais orgânica, e não só orgânica, ela conversa muito mais com o roteiro. Tanto que o Kurt Russell, em determinado momento, declama a música, e é uma das cenas mais interessantes do filme. A forma como casou a música junto com a cena e ele falando, perfeito, perfeito. E no final, gente, a música principal entrega, infelizmente eu não posso falar muito, mas entrega um terceiro ato apoteótico. Poucos filmes da Marvel têm um terceiro ato tão apoteótico quanto Guardiões da Galáxia Volume 2, por conta da música e por conta como o personagem volta, como o herói volta. A volta do herói nesse filme é a volta do herói mais bem trabalhada de todos os filmes da Marvel, absolutamente todos. É leve, é engraçado, é empolgante, não precisa de uma música apoteótica de herói, simplesmente não precisa. Tem uma música pop, uma música oitentista, que está conversando perfeitamente com aquela cena. E como tudo na vida, tem as coisas ruins, né? As coisas ruins são... é muita coisa ainda que herda do primeiro, esse lance dos ETs pintados. Eu não gosto desse lance de... na Marvel, todo ET é pintado, né? Pintou, é ET. Mas só que aqui no Guardiões da Galáxia 2 tem até um design de produção muito mais apurado, principalmente com relação aos saqueadores, né? Os saqueadores foram também outros, foram explorados uma segunda potência. E tem lá, cada um tem seu modo de se vestir, eles são meio piratas, eles são estranhos, cada um tem um design aqui no rosto bem feito. Mas todo o resto, pintou de verde, Gamora, pintou de não sei o que, Drax, pintou, apareceu pintado, é ET. Eu não gosto, acho que poderia ter um apuro maior, sempre um apuro maior no design de produção de tudo que tá no filme. E também tem vários cortes que a transição é mal feita, cortes bruscos, que a personagem tá no canto A e já aparece no canto B, sem ela ter dado a razão de ter ido pro canto B, por exemplo. Isso acontece umas duas, três vezes, isso sempre que acontece me incomoda, mas Guardiões é lindo, gente, e é por isso que eu vou dar... Peraí, puxa aqui, faz a transiçãozinha. Porque... Mas Guardiões é lindo, gente. É por isso que eu vou dar 4 estrelas pra esse filme maravilhoso. Um dos melhores filmes aí do universo Marvel. De verdade, um dos filmes mais divertidos. E se você concorda ou discorda, comenta aqui embaixo. Aqui embaixo me deixa perguntas. Deixa perguntas sobre o filme, porque quem sabe eu posso fazer mais um pouco sobre Guardiões aí falando com spoiler. Se gostou do vídeo, dá joinha. Se não gostou, dá dislike. Um beijo no coração de todos. Até o próximo vídeo. E tchau.